Hello, hello, olá a todos, isto é o meu Joe Harp. Vou tentar fazer aqui um videozito e mostrar como é que se toca o Joe Harp. Pessoal, tem que se pôr assim, segurar assim, firme, ou assim, conforme a pessoa preferir. Eu prefiro deste lado, embora eu tenha este. Mas faço assim, isto tens de ter. Esta zona dos dentes, nesta parte, in this area, here, não? Isto acontece às vezes se apertar demasiado aqui. If you squeeze it, start making different noise. Let's try the other format. Yo. Tava inventando. Well, my jaw harp. I'm just practicing. Thank you.
Let's see something. Ainda dá para fazer assim uns funny sounds, like uns sons engraçados assim. Ok, ficamos por aqui. I'll see if I can do more. Tchau!